Sought the maiden of death.
Paixão. Qual é o contrário de paixão? Mente. Aqui chega. Mente. Vai tudo ao fundo do mundo e corre. O quê? Assim um bocadinho as costas. O shift. Sim, sim. Só agora. Diz, transmite, Carlos. Anda cá. Encontrei. O chefe. É relativo. A oeste de ti. Aí está. Eu é sempre achado e não sei. Já passou, tá. Ai meu Deus. Eu tenho um OCD desgraçado a pessoal com os micros a rasgar. Porque nas aulas, há lá uma gaja. Só da gaja ser burra. Nas aulas. Nas aulas. Ele também tem os olhos. As ancas e juntos. Ela mete o micro dentro da boca. E meu, com o gajo cada vez sobe que ela fala. Está habituado a pôr coisas dentro da boca. Então eu levo o Ricky comigo. E pá, duvido muito. A gaja aqui é daquelas com um feitinho assim nojento, credo. Coisa como uma chapada na boca. Ora, boa noite. Olha, quem é que está cá nosso hoje? Todos menos o Picolas para já. Está o Blizzard, está o Ace, está o Black, está o Eagles, estou eu, está o Peter, está o Rodrigues e o Sheriff. Está o Pinho e está o Reganga. E temos quem? O Sheriff é quem? O Rodrigues Gui. Rodrigues Gui. Brás daquilo é que chega às coisas. Brás, tens um cargo com uma tenda e eu vou ter um pelo menos para já. Eu pico a ação no meu porto, falta justificada pelo menos para já. Daquela questão do Zeus. É no. Pronto, agora tens uma coisa a mais que convém tirar. Os controles. Daqui Tomes, rei o cheque na 100. Configurou, não é? Black. Ah, ok. Já marquei as faltas. Marcaste as faltas 2? User in the channel, time down. Trindade é o xerife. Ok. Deves ter aí um que diz. Peter, tá aqui. Só já te disse alguma coisa? Sim, vamos. Vai ser transportado por força aérea. Hidropado? Posso ficar. Depende, se a gente tiver eles a chegar lá, se não tivermos, eles vão. O que eu estava a pensar é: a gente pode criar uma LZ temporária. Com que ponto? O ponto número 1. Ok. Em princípio, até é capaz de ter. Imagina que. Um ali, né? Eu estava com ideias para o PLZ, a gente fazer dois roadblocks. Um aqui e outro aqui, o helicóptero a terra e depois levantamos os roadblocks. Agora, fazemos checkpoints, uma equipa fazer checkpoints ou dividimos por binómios à volta. E. Se calhar, podemos dar isso. Podemos, se calhar, fazer os dois. Yeah. Não precisa ser em cima, mas tipo aqui e aqui. Eu estava a pensar mesmo fazer um bocado mais. Eu monto ali umas merditas só para a malta estar e depois passar os carros. Nem é preciso pôr os sacos com os zigzags nem nada. Mete tipo só as barraquitas, se calhar. Eu estava a pensar fazer mais recuado, não aqui mesmo na... Sim, mas tipo aqui no centrinho que é para estar perto. Porquê? Né? Porque dá-nos é tempo de reação. Dá-nos tempo de reação, estás a ver? Sim, aqui. Dá para perceber o que é que vem, de onde. Sim. E, yeah. Marcar tipo assim. Sim, yeah. Para mim sim, pode ser. Mete aqui nos cruzamentos. Ficam dois cá em cima, vai ficar o Ace e o Pedro lá em cima fazer overwatch. O Ace okay. Tem. Sim. Tem, se vier alguma coisa pesada, ele tem poder de fogo. Aquilo ali não deve dar. Eu não conheço o edifício, mas não deve dar para ver grande coisa. Se não for muito alto, vai ser como no hospital, não dá para ver grande coisa. É aquele branco que tem as mascadinhas que de vez em quando bugas. É os escritórios. É. Pronto, tens visão. Mas mesmo assim. Tens visão para o xerife, mete-me qualquer coisa na cabeça, só chegou. Depois defino o resto da malta lá no local, conforme sim, a visão. Mais vale, conforme, porque a gente só tem mesmo que deixar ou vamos ter que estar mesmo a distribuir os civis que lá passam? À partida, vai haver um de nós ou dois que fiquem lá mais ao centro. A gente não pode deixar lá os alimentos e não vai buscar. Fica ao pinho. E há de ficar mais alguém. Eu tinha pensado ficar o ping mais ao centro, independentemente se ele está distribuído ou não. Pode ficar com mais malta dos novos também, se calhar. A dar apoio caso haja contactos. Sim, a dar, sim.
está mais rápido para estar. Também há de ser tarefa simples, mas sim. Yeah. A cena, nós vamos ter que levar uma tenda. Até eu se calhar sugeria levarmos dois caminhões. Eu acho que não há caminhões que cheguem para toda a gente. Tenda vai no helicóptero. Ah, isso também vai no helicóptero? Não somos nós a transportar? Aquilo que eu percebi, vai no helicóptero. Ok, então a gente leva um caminhão e um ainda não precisaram mais nada. Ou um carrito, como preferires. Não, eu prefiro levar o caminhão porque imagina que a gente não consegue fazer o LZ e temos que ir buscar o nosso material ao ponto número 3. Sim, não, eu estou a dizer o caminhão e um carrito ou o caminhão e o AMV. Vamos levar sempre o caminhão de qualquer maneira porque podemos ter que transportar o material. Pois, é que dois caminhões, eu acho que é que só dois caminhões, eu acho que não há caminhões que cheguem para toda a gente. É só um caminhão, só queria dar um caminhão. Agora o Humvee ou o Buggy, eu não preciso, porque se calhar preferia ter poder de fogo. Ou Salazar, mas o Buggy leva mais gente. Mas o que é que aconteceu aos nossos carros que não estão aqui? Não faço ideia, não fiz nada. O bagulho foi um emprestado para ir lá aos armazéns. Não sei se já veio ou não. Já está ali. Eles arrebentaram na semana. Na... Então tens que pôr, depois tem que se pôr no editor, senão eles ficam com cores diferentes. Vou assentar aqui. Pois, é verdade, sim. Não, vou escrever aqui no bloco de notas. A distribuição vai ser feita por. A distribuição não, vão ligar o F16. Vai ser feita por Força Aérea. Não, é um Heli. É um Heli. É um Heli. Ah, foda-se, que susto. O Heli leva os contentores para mostrar as operações, larga o contentor e são vocês que os carregam. Está bem, mas e a tenda? Também vai no Helio? No contentor? Também vai no contentor. Depois queria um de cada para explicar como é que funciona isto. Eu sei como é que funciona, filho. Quero um gajo. Acho que conseguimos levar 4. Preciso de alguém para explicar como é que funciona, como é que se monta uma tenda. Obrigado. User disconnected from your channel. Veja, vou contentar com a porta aberta, vai largar a carga toda. Oh Carlos, fecha as portas do contentor! Estás-me a chamar, Salazar? Já tenho um AirPod. Está com fecha. Tens muitos. User joined your channel. Eu tenho, Blizzard. Toma, anda cá. Vou levantar aquilo. Eu vou levar-vos lá para baixo. Não, deixa-me estar aí, não quero mal trabalhar. Comigo, desde que alguém vai mudar-se. Pedro, querem voltar? As minhas airplugs ficaram fáceis. Estou a ouvir a batota. Ele não usa, Pedro. Hã? Ele não usa normalmente, já. O Carlos. Está ali tão paradinho. Agora não. O Merlin consegue ficar. Por acaso eu já andei com ele recentemente e ele já não usa o auto-over. O gajo tem treinado. Não faz mais a fabricação dele. Exatamente. Isso mesmo. Até agora, quando lembras-te quando eu andei a testar aquele script do Vietnã. Tivemos lá que tempos parado e ele não tinha o auto-over ligado. Estava tipo sempre o Eli quase estável, o Yui e sem o auto-over. Então, olha, eu sugeria ao Black que era a gente aquelas duas caixinhas que ali estão, voltá-las lá para os armazéns. Que isto, a malta tem que ir aos armazéns, não tem que se abastecer aqui. Não sei porque eles apuseram ali. Foi o Major. O Major já levou o Calduce a semana passada. Se a cena está lá do outro lado, porque eles estão a entrar. Eu já disse ao Salazar, para a próxima campanha, mete tudo dentro das tendas onde a malta nasce. Pronto. Pronto, e acaba-se as confusões, fez. Senão... Rodrigues. A equipa azul, se faz favor. Ok, ok. O que é que se passa com aquele ali? Oh, Black, quer dizer isso? Já estou. Deixa eu ver se o retorno da calva. Ah, já, pois. Mas, pá, é o Carozano. Por isso, talvez a terra. É pá, se isto tiver um convoio de um quilómetro... Então, vai estar o gajo andando para a roda. Eu se calhar vou no... Ah, Carlos, vais botar o Eli. Não, o Carlos, é o Carozano, acho eu. Fico logo ali no ponto 2. Está bem, ok. Tenho assim não tem retorno traseiro. Eu não percebi uma coisa. Aí, olha o gajo vai cair. Eu não vou precisar de Salazar, baixa não vai ao chão. Mas vocês viram no tocar em algum lado? Peter, nós vamos levar os dois bugs. Desculpa, então, aqueles bugs que não precisa de. Não. Se eles tiverem que largar aquilo e não cair no sítio certo e for preciso transportar, como deixar, estavas a dizer. Eles vão deixar no sítio certo. Ok, então, mas não há só este bug e o outro branco, não há os outros.
outros dois. Ah não, caralho. Se calhar levamos eles a MVIs. Pois, se calhar vamos aos MVIs. Yeah. Mesmo para fazer o checkpoint dá jeito, que assim de um lado mete-se um carro. Mais, yeah. Ok, combinado. Dois senão MVs. Também podemos levar um Unimog e um MV. O Unimog não dá para pôr carga. Se a gente tiver que fazer os dois roadblocks ou os checkpoints, fazemos um com um cada lado. Yeah, faz sentido. E sempre é mais engraçado. Até os carros estão conseguindo diferentes já e o caralho. Pá, pois é, eu, mas sim, eu já não acho que é os que explodem. Os que explodem e depois muda a skin. Quando yeah, eles metem nos cozeus, não lhes alteram a skin, depois ficaram assim. Ou tab ou T? As contas são da fila. As teclas antigas ou T? Confirme, Sousa, já está. Queres o Rodrigues ou o Trindade? Tanto faz? Quero o Picolas? Estamos à espera de alguém ou estamos a ser presentes? Não me vem? Estamos à espera. Estamos à espera que a coisa fique toda acertada para a gente poder começar a trabalhar. Ah, ok. Já ficas com o 30 hoje. É indiferente, tanto faz. Opa, é só porque eu já tenho 4... Quatro... Sim. Senão, também me podes dar o Pedro, quer dizer, é indiferente. Pois, o Pedro vai ficar estático, estás a perceber? Então, mas pode ser, eles podem ficar, eles vão ficar os dois no telhado. Eu e o Blizzard ficamos de um lado do checkpoint. Porque tu tens o Ace no telhado, é verdade. Pode-se pôr depois, é porque tu depois vais perder, vais quase fazer 2-2-2-6 mais 3 que ficam ao meio a tratar das merdas. Por isso dá, fica 2 em cada checkpoint, 2 no telhado, 6. E 3 a tratar das cenas ao meio, o Pin e mais 2. Provavelmente será o Trindade e o Eagles ou o Trindade e o outro moço novo, o Rodrigues também. Eu até preferia ter o Beagles como ele tem machine gun num dos checkpoints, estás a ver? É por isso é que eu estou a dizer, então vai ficar o Pinho e os dois miúdos novos no centro. Correto. Se calhar. Eu fico com os novos, está boa. Tu vais ficar ao centro a distribuir a comida porque, pronto, és o que és. Não estou a falar de seres paneleiro, estou a falar de seres médico. Ah, ok. Só que vamos ter problema. Mas gostas de supositórios? De veras. Eu peço sempre ao doutor. Ó doutor, tens aqui um medicamento para a febre. Eu não posso ser supositório. Pode. Deal. Tenho problemas em engolir. Claro. Está visto que ele cospe sempre. É papada, meu. Assim, não menos o subsídio de refeição. Não, eu não amo. Então, olha, hoje não está cá o meu condutor ao Ace. Hã? Vai buscar um MV, Pinho, vai buscar outro. Dois MVs, faz favor. Da mesma cor, de preferência. E Fragnet, quem é que leva a Fragnet? Não vai Fragnet, despesa. O Kill vai ser aterrado lá no contentor, largado no sítio certo, que o Black estava a informar. Por isso não é preciso levar no material de carga. Ah, quer dizer, se calhar para movermos a tenda, olha que não sei. Logo se vê. Qualquer coisa a gente pede o porta-paletes aos Zeus. Vamos ficar... Oh Pedro, temos aqui um caloiro que quer comer, homem. Hã? Tens aqui um caloiro que é teu admirador secreto, quer te comer. É? Mas primeiro tenho que pagar o jantar. Espero que nunca fiques com dores nas costas. Pedro, a tua equipa consegue levar duas viaturas? Eu tenho 4 elementos. Ó Pinho, na Via Verde. Sim, mas olha lá, mas depois tens 4 elementos. Mais ou menos não. Todos os que lá estão são verdes, menos esse. Não, mentira, os seguintes também são daí. Não são, eu estou verde aqui. Não tem camuflado, são todos verdes. Está bem, e... tem atrás ali. O teu checkpoint, vais para o check 1? Posso? Vai. No check 2. Check 2. A malta nova tem o material todo que precisa? Qual é que é o material? Comidas, águas, por aí fora. Ah, pronto, tem earplugs e essas coisas todas. Tirar o loadout do rifle, mano, deve ter. Ó Fábio, estás a escutar? Não vem com comida, Pedro, tenho que ir buscar. Olha, pois, por agora exemplo, o Sheriff é a primeira vez que está no server na missão, acho. Pois, eu não sei o que é que passa, não tenho earplugs. Não faço nada. Uma sugestão para ti, ó Peter. Eu sei, eu já ignorei essa sugestão e vou continuar a ignorar. Onde é que está o earplugs? Não. Se fores aqui atrás de ti, tens uma caixinha com material, tem lá dentro. Se não tiver, no primeiro armazém azul deste lado à esquerda. Ok, obrigado. Não. Não te custava nada. Não, mas é propositado para a malta ir buscar as coisas. Ok.
copiado. Onde é que está o caminhão? Oh, Peter. Está aqui do outro lado do armazém. Se calhar, ficas aqui no Roblox, eu fico no outro Roblox e fica os dois grafos mais médicos ou mais. Sim, é isso que eu estava a dizer. Só se for muito mal, pormos os dois novos no meio. Não sei. Muito mal no aspecto de que ser um bocado seca, se calhar não. Não sei. Mas podem ficar, então. Também não é por aí. Senão também o que se pode fazer é mandar o Ace cá para baixo, para o centro, e mandar um dos novos para o pé do Pedro, ou até os dois novos para o pé do Pedro, e ficar o Ace e o Pinho cá em baixo e saber alguma cena. Uma seca do caraças. Mais ou menos estão ao pé do formador, querido. Está bem, mas apanham dentro da seca e apanham ainda mais. Ah, bem, então deixa-os ao meio com o Pinho, pronto, olha. É, ficam ao meio com o Pinho, é. O Pinho toma conta deles e ordena lá os gajos. Não. Ah, vou só buscar a comida, peço desculpa. Acho que estou-te fodido, oh caralho. Eu não, o Fábio está. Olha lá para a moto, olha lá para a moto. Ficas no 1, ele fica no 2, ah, eu fico no 3. Tens aqui atrás do caminhão, Rodrigues. Ainda tem barreiras na estrada, fica mesmo na zona de cheque. Ah, essas caixas vou já avisar aqui. Ok. Só que agora vamos ter que levar o Brás. O Brás não está aqui. Tens earplugs? O Ramalho. Por isso como 10 bombas. Rodrigues, tens ir para o Ramalho. Chinese. Está tudo pronto já. Queres fazer um serviço à comunidade antes de depois te ires embora? Vamos ter que levar um caminhão. Quando a malta se acabar de servir, carrega isto no caminhão e devolve as armas, hein? Tá. Faz favor. Pode ser? Este Já, esse Ibeco está aí, foi mesmo por causa disso. Agora está a escutar. Mas vamos devolver. Então dá aí um condutor para o caminhão. A gente depois adapta a cena lá. Acessos. Mas podemos sair ou vamos esperar alguma coisa? Pá, nós vamos sair em... Aí vai ser em convoio? Sim, nós somos a equipa também. Dois carros. Levas um caminhão, já estão os chamados, não é? Sim, estes dois aqui. Yeah. Olha, é este. É este não, cara. Não, este não é de gasolina. Não, isso é gasóleo, isso. Podemos pôr o capacete? Podes. Podes sim, senhora. Ah, não, estás aos barris. É este. Mas quem? A pergunta logo à Drov. Enfim, quem é que vai recolher o coisas contentes? Agarra-te aí, Samuel. Há de ser a força aérea, se calhar. Ai, meu Deus. Só chavores também cá se gasta, não é? Cá. Lobos aqui. Oh, maluco. 3, 3, 6 e mais um bocadinho deve chegar. Aquilo é recebido, quanto mais. Alguém precisa de alguma coisa? Resupply? Duas águas e meia também deve chegar. Tenho 3. Adorava-vos aqui o lince, interrogo no fim do abastecimento. Olha, quem recolhe os contentores, escute. Aqui, Lobo, é negativo na última, está tudo reabastecido. Que lince é recebido, terminado. É afirmativo, é Jaguar. Gostava agora de ter aquele sino um botão para DPI. Era só para não depois levar 2 anos vivos e para estar a rascar no fim. Nos teus. Estava de só o que eu posso fazer. Cuida que olha aí que ele deve estar a delirar com a febre. O que não vai acontecer. Ok, vamos fazer o seguinte, Samuel, tu vais ser... Por cá está a subir a puta. Vais estar atrás do primeiro veículo. Okay. Maldinhos, todo o trabalho é simples, ó. Magu, vamos só dar a comer aos pobres. Vou com o primeiro veículo, é isso? Pode conduzir, sim. Quem é um gunner? Vai comigo. Posso lançar com tudo? É, tipo como os gajos fazem nos concertos com as t-shirts. Por que canal um finlandês já em alerta? É para norte. Não sei. É que este tema. É aquele um dos nossos. Tá, o que é que está ali perdido? Aqui me chego com todos os galzinhos e Beco em movimento na base. E aí, Rising, tens um carro a passar para este tipo. Por que está um Emmet na nossa base? Atenção que eu vou levar o combustível, vai comigo afinal. Ok. Eu vou receber os mantimentos por helicóptero, por isso. Tudo bem, és o último da coluna, do convoy. Ok, nós vamos já dois veículos. Então fazemos o seguinte, eu levo os meus três ZAMVIs no final. Não há ainda. E o caminhão vai no meio de nós. Ok. Brás, daqui vai chegar na escuta. Mudança de planos. Caralho! Brás, vai com os veículos no convoy. Eu continuo a questionar-me porque é que estou a ver Emmets. Estás a ver o quê? São dois caminhões ou são dois... Caminhões americanos. Diz-me que estou de carros. É um Pandu. Os Ivecs não têm força. Ok, mas vais ser o veículo 1 e 2.
eu vou ser o 3 e o 4. Há de haver um caminhão que é o 5. E depois 6, 7 e 8 é os paraquistas. É recebido? É afirmativo. Vai... Uma boina dos comandos. Os nossos âmbitos vai ser os 6, 7 e 8. É. É o Aki. É, aí é. Não, aquele é um AI. Acho que agora dá, pois. Provavelmente é Aki. E tu és o 6 e 7. Olha 8. Tu ali. É um bot, não é nenhum dos nossos. Malta, nós somos 2 e 4 no comboio. Aquilo é um bot. Aquilo é um bot. Afirmativo, picos 3 e picos 3. Pico 4. Dá ali um bot com uma farda nossa e uma boina vossa a correr. Ou és tu ou é o Rising. É um dos dois a cara. Ok, é recebido. Mas é capaz de seres tu porque tu há bocado é que foste abaixo. E às vezes quando vais abaixo fica um bot no teu corpo. E yeah, o Rising disse que eu spawnei um bot aí. Yeah, então está ali. É aquilo. É o teu filho, é teu filho, é teu filho. Vai lá. Somos o 3 e 4, não é? Vai lá. Yeah. Azuis, ah, vermelhos 3, azuis 4. Eu sou o quê? Vermelho ou azul? Tu hoje és vermelhinho. E estou contigo. Mais com esse potelhado. Alto e claro, não é zero. Está um 3 e 4. Opinho. Para já podes. Depois quando chegares ao terreno mudas tu, o xerife e o Rodrigues para verde. Verde? Sim, mas agora não, só no... Não sei do Zboarding? No terreno. O Zboarding. Zboarding? Quem é que queres que eu vá como? O passageiro, Gunner ou o condutor? Quero que vás a... Não, pode dizer a passageiro ou o condutor, é a escolha tua. Decide tu e o Ace quem é que leva o carro. Ah, posso levar, eu com este está com febre. Está bem. O Blizzard vai para a Gunner, por isso. E o graças. Eu tenho de ir. Eu paguei aquela merda. Tenho de comprar um disco. Porque cá tens espaço de ir para. Isto vai ser igual, isto vai se dividir todos. Não, eu estava a dizer para eles depois lá no terreno os do centro porem a verde. Não para pôr já, mas depois lá. E é isso, fizeste bem, agora aqui é igual. Podes pôr já. Podes pôr já a verde, Pinho a verde e Rodrigues a verde, se favor. Control Windows, Sheriff, Team Management e escolhes John Green. Não sei, eu acho que não consegui entrar no... Pronto. No terreno depois onde vocês vão ficar, o Pinho é que é responsável por vocês, está bem? Quando eu estava no Oasis só estava lá os meus walkers, acho que só apareceu esse. Bom, se olharem para o mapa é fácil, vamos fazer dois checkpoints que podem ser transformados depois em roadblock. Para quem não sabe a diferença, checkpoint pode deixar passar viaturas, roadblock não é permitida a passagem de viaturas. Vai ser feito nas estradas perto do tribunal, na área de... Vamos defender. Vai haver uma equipa a distribuir alimentos dos civis, que vai ser os verdes, e vai haver uma equipa de Overwatch, que é com o Marksman, e possível disparo de pesados, que é com o AT. É recebido? Isto é fácil? É recebido. Recebido. Ok, bora lá. Vamos preparar a coluna lá à frente. Quanto mais tempo tivermos aqui, mais tempo. Eu, ou menos tempo eu vou dormir. Eu estou a vê-lo com a roupa. Ah, nós vamos em que viatura, os verdes? É uma qualquer, entra em outro cabelo, gajo. Duas aqui no trás. Está aqui o... Falta um machine gunner aqui atrás. Sim. Show Trindade, o lugar da frente é meu. Ou... Não. Consegui, não, consigo. É. Ok, ok. Estou cá. Não consegues ir para aqui, Pedro? Trindade? Não consegues ir para lá da frente? Tens aqui um lugar na frente, atrás, Trindade, aqui atrás. No carro da frente. Atrás à esquerda. Sim, sim. Na outra esquerda. Isso. Buscar a pedra. Sim, eu sei, peraí, deixa-me só pôr o capacete, esquecem disso. Estava a esquecer disso. Vamos já para a porta? Temos a avançar e pôr-nos lá de lado. À frente vai a Alfa, mas não sei que veículos é que a Alfa vai levar. Alfa leva um pão duro e um Humvee. Copino? Leva um pão duro. Um pão durinho! Ainda por cima vamos dar pão duro aos civis, foda-se. Eu
vou esperar aqui. Que é para eles se porem à frente. Yeah. Ou mete-nos debaixo do telheiro. Eu tinha o Salazar pôs aí esse telheiro. Tem lá o porta-paletes no meio. Já está. Esse porta-paletes é importante. Ô Nuno, estás à escuta? À escuta. Pede ao Salazar para enviar o porta-paletes que ali está dentro dos contentores, porque senão depois se calhar vamos ter dificuldade a movimentar as cargas. É recebido. Vamos dar papinho aos meninos. Peter, ele está-me a dizer que o porta-paletes é só cenário. Ah, ok. Pensava que fosse o do box loader. É porque o box loader tem um que funciona. Black, estás a escutar no 00? Black, tá, o braço está-te a chamar no 00. Também fiquei na dúvida. O Black está lá atrás, não é? No. Black, o braço está no trás. Está no trás, Salazar. Olha, depois que vamos largar as caixas, a gente tem algumas coisas que... Ele está a falar com o Salazar, Brás. Da última alfa passa a 3 veículos. Mercedes neste caso. É copiando. Olha, vou fazer um xixi bem já. Receberam a informação, certo? Não trocámos os números, passámos a ser o 4 e 5. É afirmativo. A frequência de convoy? 8-0. Qual é a velocidade de convoy? Não sei. Não, ok, já vi que o convoy mudou. V4, pronto.
Peter, marca aí o caminho. Vamos todos para o mesmo sítio, né? Carlos, estás escuta? Escuta? Depois, quando fores, diz, comunicamos na 100. Para cortar aqui okay. As portas. Ou não, ou não precisas? Não tenho a certeza. É, eu estou aqui, se eu preciso. O que é que vai ganhar? O Blizzard. Ok. It's me, Mario. Mantenho que esperar que eles cheguem lá primeiro. Será melhor. Ok. Não sei se os 5 já estão a passar a velocidade. Ia com caralho, então, isto anda de lado agora. Ah, dá, faz drift e tudo. É. D5, filha da puta. Dá espaço. É. Estava a lembrar das palavras do Twig. Peter, marca aí o caminho. Só chegar. Vai ser seguido o caminho normal? Não sei se são pessoas para o mesmo sítio. Por acaso não sei. Mas eu vou pôr. Eu vou pôr em grupo. Marca azul ou coisa que se veja. Tá azul. Mete só as setas nos cruzamentos. É exatamente isso. São só duas também, Pedro. Basicamente. É, são só duas setas. Civil na estrada. Mais duas viaturas civis na estrada. Ah, outra coisa, malta. No briefing estava presença de forças. Tropas friendly no terreno, à frente da coluna. Ok, é isso que eu ia dizer. Vamos ter presença de forças finlandesas na área, por isso cuidado com o friendly fire. Veículo 3 é copiado. Somos o 4. Ou não, se puderes, ajuda. 4, peço desculpa, não tinha ainda vindo aqui. Ou Nuno, se puderes, explica ao Trindade e ao Rodrigues a diferença entre os russos e os finlandeses por causa da semelhança que existe. Repete, se faz favor. É, há Pedro Vieste atrás deles. Ah, ok. Mas é igual ao Pedro. Estou a corrigir já. O que é que está a parar? Agora manda cancelar abaixo. É a frequência do convoy. 8-0. Então eu indico veículo civil na estrada. E ainda tantas setas, ó Peter. Copiado, contorno. Contornar pela esquerda. Veículo a virar à esquerda.
Black, nós podemos já virar para seguir para o nosso local, certo? Afirmativa, informa na rádio. Veículo 4 a virar à direita e a sair do comboio. Veículo 5 a virar à direita e a sair do comboio. Agora a esquerda, Pedro. E depois é. E tem outra cancela, deve ser dos finlandeses. Veículo informa friendlies. Roadblock friendly. É copiado. Vamos avançar, deve ser lá no hospital. Deixa ver. Queres deixar o carro onde? Deixamos aqui ao meio, ou aqui à esquerda, Pedro, aqui à esquerda. Ó, Black, se calhar não vamos precisar de fazer checkpoints, temos os fins. Pois, já vi isso. Não sei aqui, aí do lado norte também tem. Podemos é complementá-los. Ou compensar outras posições. Temos que agora analisar aí a situação à volta e decidir. Primeira coisa, é por íamos a seguir, é como é, onde é que a gente vai pôr as tendas e essas coisas. Atende essas Victor, coisas. Victor, sai ou fico no Gunner? Pode sair, Lizard, pode sair. Não estás castigo, ainda. Ainda. Aqui ao lado, ó Black, aqui onde nós deixamos os carros. Black, se calhar é fixe para pôr a tenda. Yeah. É bem o suporte. Se calhar é melhor. Aonde? Aqui. Ali é um bocadinho mais direito. É parecido, é o Gunner? Ou mete ali à frente da janela do trem. Polícia. Ou aqui de lado ou ali. Aqui é muito desnivelado onde nós estamos. Eu estava a pensar ou ali à frente ou aqui de lado. E também tem do outro lado de estacionamento. Mas pode-se pôr aqui à frente, ou Black, tem espaço. Yeah, eu acho que sim. Yeah, mete-se. Agora, eles estão a compensar a cena. Pronto, a gente vai compensar... Ah, ou com uma patrulha, ou com outros pontos, ou com pontos estáticos aqui. A gente mais... até pode mesmo complementar aqui os potes com eles. Ok. Já está construído. Então, gajo lá em cima. Eu, se calhar, sugeria isto aí, boa da gente aqui. Metias os verdes ficavam aqui, os vermelhos e azuis iam patrulhar à volta. Mas os verdes não vão estar a carregar? Não, epá, pois, também poderia ser. Eu lembrei-me disso, fazer aqui um 360. E aqui, mas... 100 metros aqui à volta, ou cento e poucos metros aqui à volta. A malta vai andando aqui à voltas. Quando houver confusão, a gente ficamos vem para cá. Parados ou não sei. Eu acho o que é expectável também. Pois. Aqui está cheio de gente aqui. Portanto, mesmo que ataquem, não entram logo assim à bruta. Se tu quiseres complementar com um, opa, um ponto mais, digamos que a norte, não é bem a norte, é noroeste, nordeste e sudoeste, exatamente. Para fazermos, já tipo que temos aqui. Esse check. Ou aí, ou pontos mais avançados de vigia, exato. Mas vai estar mais longe do médico. Eu estava mais numa de complementar, ver se os gajos estão aqui a fazer. Então complementamos isso. Tu, Pedro, vais na mesma lá para cima? Tu e o Ace? Acho que é melhor do que estarmos a afastar. O tempo de resposta vai sempre ser diferente, apesar de pronto. Tu vá. Espera aí, deixa eu ver e se o Eagles vamos para o sudeste. Ó, pinche aqui. Ah. Os verdes ficam aqui ao centro. Vão vocês entretanto, a gente depois vai montar aí a tenda, quando a tenda vier. Lamentar. E vocês vão ficar com a responsabilidade de ir distribuindo as cenas aos civis que aqui vierem. Tranquilo. Como é que nos distribuímos? É só tipo dar-lhe. Em princípio será, sim. Não, não penso que. Não sei se vai haver interação, se não, julga-se que sim, né? Mas para já, pá, se quiserem juntem-se num checkpoint ou noutra nós, porque ainda não chegou o material, acho eu, né? Pois. Pode ser assim, pode ser. Vamos assim. Vamos começar a treinar já a distribuir, estou a brincar. Pronto, ficas aí com a responsabilidade do Trindade e do Rodrigues, por isso. Ensina-lhes a diferença entre os russos e os finlandeses. Ah, pois é. Vamos então, a falar sobre isso. Sim, mas estamos ao Rodrigues. Então, Rodrigues ainda. Então, bora, Blizzard. Bora. Está aqui um finlandês com uma berra, posso roubar a arma? A gente vai ficar só os tomates, ou Belisa? Olha, quero dizer. Ok. Os gajos estão-nos a roubar o trabalho. Eu já não sabia que eles estavam cá, por acaso. Já viste que os pneus estão sempre a virar, os gajos estão sempre a ver o Vigo. É. Eles são mais almofadados. O gajo que está lá dentro está sempre impaciente. Os russos, em princípio, vão ter uma capa com a cena de madeira, estão a perceber? Ok, com o bootstock. Com o bootstock ou com o hangguard? Com o bootstock ou com o hangguard? Para saber distinto. As duas! Ok. Pronto. O que é que tu disseste, Trinidad? Pá, a gente vai-se pôr aqui à frente deles ou ali dentro da casinha e a gente expulsa de lá os calidão.
Peter, vou marcar 2 vezes LZ e dá-me a tua opinião. Copy. Pai, os russos, quando aparecerem, vais ver que eles são em tolos. As cabeças aqui vão ficar todos, também, todos incomodados, por isso vais ver quem é quem. Olha, mete a LZ aqui onde o Pedro disse. Ou se calhar nadar por causa das casas. Ah, pois é, estava aqui a dizer um espaço. Se for só para largar o contentor, dá aí sobra. À partida é só largar o contentor. Se for isso, olha. Sim, mas também onde marcaste não me parece mal. Por isso. Onde é que vocês não estão a tapar? Fiquem neste checkpoint aqui ao pé de nós para já, o Pinho. Está-se bem. Green, fiquem aqui então a noroeste. Espalhem-se. Eu vou-lhes. Peter. Estou lá acima à casa, vamos buscar uma pomada no stand. Está bem, mas mete-te aí no encostado às pedras que é. Eu meto o Renga a andar, o bebê acorda logo. Fogo, não dá hipótese. Não, deixa eu chegar aqui ao Pinho, que eu vou explicar já. Aproveito o tempo. Quem é que fica ao fundo? Espera aí, chega aqui. Como é que está o xerife? Xerife! Sim. Chega aqui. O que é que vai explicar? Pronto, o Black há bocado falou-vos. Existe uma diferença entre um checkpoint e um roadblock, ok? Ah, ok, força. Neste aspecto, aquilo que nós temos aqui é um checkpoint, ou seja, num checkpoint podem sempre, ou pode sempre haver trânsito, desde que nos digam qual é o trânsito que poderá passar, nos dois sentidos ou nos variados sentidos, depende, por exemplo, aqui até temos três, porque temos três estradas. Neste caso, o que nós estamos a fazer é um checkpoint, ok? Desde que não nos apareçam veículos inimigos, o resto tudo pode passar, mas atenção, normalmente nos checkpoints, e isto depois varia, hoje não tivemos diretrizes nesse sentido, normalmente no checkpoint até pode nem passar toda a gente, podem nos mandar revistar as viaturas e só passar em caso de não terem alguma coisa que nós achemos que não deva passar, ok? Aqui, neste aspecto, vamos ter bastante civis, por isso os civis vão poder passar. Vamos ter bastantes tropas finlandesas, provavelmente também a passarem por aqui. Por isso não há qualquer tipo de problema. Os russos não vão poder passar. Se a alguma altura nós recebermos ordem do Black ou do comando para passarmos a fazer roadblock, num roadblock ninguém passa. Não passam civis, não passam ninguém. A zona fica mesmo interditada. Toda a gente que vem, nós mandamos voltar para trás. Ok? Assim, de modo muito simples e muito rápido, será isto. Na situação de checkpoint, nós vamos ter que sempre abordar os civis que vierem para passar. Às vezes não vai poder acontecer porque não vai estar ninguém a controlá-los, ok? Vai ser simplesmente o bot a vir sozinho e ele não vai querer falar connosco, mas provavelmente eles param e nós conseguimos nos aperceber. Neste tipo de situações, normalmente quem faz a aproximação é o engenheiro. Neste caso, eu acumulo duas funções porque sou Fire Team Leader e sou engenheiro ainda. Nós ainda estamos a fazer essa transição. Entretanto, depois há de alguém passar a ser o engenheiro da equipa, mas para já ainda sou eu. Normalmente sou eu, como engenheiro, que faço a abordagem aos veículos. Neste território em que nós estamos, até pode ser um rifleman a fazê-lo, porque nós aqui não esperamos carros-bomba, não é uma coisa característica deste tipo de conflito em que nós estamos atualmente. Ok, se nós estivéssemos no Afeganistão, no Iraque, o que seja, onde existam bombistas suicidas, convém ser um engenheiro a intervir para poder logo, com esta ferramentazinha que eu tenho, despistar. Detetar. Exatamente, despistar alguma coisa que possa acontecer, ok? Neste tipo de situação, isso não é previsível, ok? Pode acontecer, não é? Nós nunca sabemos o que é que os inimigos nos preparam, mas é uma coisa que não está convencional dos russos, é fazerem-se explodir eles mesmos ou mandarem carros armadilhados contra os inimigos, por isso é uma situação que nós não esperamos tanto. Posso na mesma verificar os carros para saber se de facto não estão armadilhados e se não vão passar para ser deixados e de mais tarde explodidos. Mas é uma situação muito diferente, uma situação nesse sentido muito mais calma. Por isso, acho que vou ser eu na mesma a fazer as abordagens. Vocês para já podem fazer porque ainda aqui estão, mas depois há de estar ali ao centro já. Ou seja, quem passar para ali para vocês já estará livre de perigos, ou seja, não precisam ter qualquer tipo de cuidados. Neste tipo de checkpoints, normalmente, não, quando é um checkpoint, nós não apontamos armas a ninguém, ok? Porque não temos, ou não esperamos qualquer tipo de ameaça, a não ser que a pessoa que está a interagir peça cobertura, ok? De qualquer das formas, quando uma pessoa nossa se aproxima para falar com o civil que se está a aproximar, nós estamos sempre de olho, porque
pode haver algum tipo de manha na situação que se vai passar, mas normalmente não apontamos as armas, ok? Porque não é... E normalmente, pelo menos a civis, nós não temos o costume de apontar logo diretamente as armas, porque são armless normalmente, ok? O comportamento é mais ou menos esse. Se tiverem que abordar vocalmente um civil que apareça, pá, normalmente nós explicamos sempre o que é que estamos a fazer, o porquê é que estamos aqui, porque é que isto está a acontecer, o checkpoint, para informar as pessoas do porquê de poderem passar ou não, ok? Passou na posição deles, poderá vir pelo nosso lado. Se entretanto ainda vocês estiverem aqui no checkpoint e aparecer algum veículo, eu levo-vos comigo para vocês mais ou menos terem a noção de como é que a coisa se processa. Não, ok. Tá bom? Ok, força. Ok, força. Podem voltar a tão ponto, sabe? Okay. Não queres que nós vamos ali para sul? Não. Não é esperado. Não é esperado o movimento. Ou... Mas pode-se pôr desse lado também, não há problema. Ponto número 2. Está a nordeste de nós. É aqui esta estrada. Oh, Blizzard, se calhar ficas aqui deste lado. Eles estão os dois aqui ao meio. E eu fico aqui. Eu fico daqui e tu ficas deste. Ok. Quer dizer, para já até vou ficar aqui contigo. Depois, quando eles saírem, a gente divide-se um para este lado e um para o outro. Quem é que vai sair? Oh, Peter. Eles, os três, os verdes, depois vão para o centro distribuir a comida. Ah, okay. Transmite. E aqui um gajo com mostacha competir com o teu. É normal. Mas quem ganha o mostacha do Kerozene, não é o meu. Estes gajos parecem que têm coletes almofadados. Está um bocadinho mal desenhado. É normal. Não tem profundidade nem relevo. Alguém ganha novidades da Força Aérea? Os Jaguars? É negativo. Foram largar o contentor da Morcegos. Recebi. Mas já voltaram à base, que eu já os vi regressar. Oh, Black. Transmite. Eu vou apagar as marcações da distribuição da malta agora, que senão no GPS fica muito pequenininho. Aliás, não é preciso, isto é só para a gente planeamento. Isso pode ser rápido. E vou pôr números nos roadblocks. Faz mais sentido. Chama este aqui. Oh, Roberto! Foda-se, na Finlândia, um gajo chamar-se Roberto é a grande pontaria. Temos o. O pai viu, o Pibias e o Niki. Não, estou mesmo lá à frente. Estou mesmo lá à frente. Eu não. Pá, foi só mesmo para identificar, tipo, na estrada também. A posição é mais à frente. Tá fixe. Número engraçado. Fui lá fora ver. Motociclo vindo na minha direção. É este? Quer dizer que o motociclista vai passar na lomba. User left your channel. Espetou-se o pau da luz. O pau da luz. Oh, Blizzard. Disco. A gente hoje não espera tiros, mas podes pôr arma na mão. Se o gajo tem vodka escondida aí na moto. Ah, ok. Ela, só depois te inclinares para a frente e disparares do ombro. Civil contasse para passar uma tática nova. Deitava-me no chão. A gente agarra em ti e dispara contigo deitado. Hoje não, hoje está fechado, diz que hoje foi encerrado. Ele está a dizer que precisa de renovar a carta de condução na Câmara Municipal. Dizes que hoje a Câmara Municipal não está de quarentena. Ah, sim. Rodrigues e Trindade, este edifício aqui branco atrás foi definido desde o início da campanha como a Câmara Municipal desta cidade, está bem? Ok, recebi. Se ele quebrar o perímetro, quais é que são as ordens? Para as pernas, Pedro, para as pernas primeiro. David e para as pernas, Um tiro de aviso para as pernas? Sim, pois se o aviso das pernas falhar, dás um de aviso para a cabeça. E eu não posso dar um tiro de aviso com o Rocket?
gajo da moto anda aí. Parece que anda a cortar a relva. Caralho, este gajo tem uma rotação de pescoço, cuidado com ele. Vê lá se o gajo não precisa aí de um claro cervical. O gajo olhou para mim tipo Anabel, quase. O gajo estava um bocado aos S's. Eu acho que aqui devia ser Zé do bagaço. Eu perguntei como é que ele estava e ele todo. Deste o balão, ainda temos, ainda. Seca a polícia. Seca o Almeida. Eu devia traçar o whisky com o bagaço e depois. O Almeida é que traz deles. É que ele ainda não bebeu café com cheirinho. Bebeu cheirinho com café. Bebeu um cheirinho pingado. É que tenho aqui aquele trabalhador de facto. Olha, macaco vermelho anda a correr para trás e para a frente aqui atrás da Câmara Municipal. Estava a achar estranho. Comigo. Eu mexi o carro, ele começou a olhar comigo e disse que estava a achar estranho. Algum de vocês curte Star Wars? Eu ok. Nossa, tanto já sabe, não deve mexer com os brinquedos das outras pessoas. Oh, pois é. Não sei se gostei dessa observação. Do Republic. Acho que é. É, do Republic. Que um civil ao fim da rua azul. Pode ser muito idêntico. Epá, não é igual, desculpa lá. É igual. É só cá, é igual. Eu não estou para trás a correr. Tem cada tenda, pá. Eu quero dar para. Olha, olha, anda ali o. Anda ali um trabalhador. Ó Rodrigues, vai ali ao Trindade. Chega ali ao pé do Pinho, que o Pinho está ali atrás de um trabalhador. Pode ser que o gajo fale convosco. Vai lá com eles também, Rodrigues. Que eu fico aqui. Deixa. Vai ali na direção. Ah, o Pinho já está a voltar. Ele estava a abordar um civil, mas o gajo pôs-se no. Ok, já aguantado. Vai chegar também um porta-paletes especial. Basta a gente dizer onde é que era as coisas e ele mete. Ui, porta-paletes especial. Tinha que ficar um bode, uma coisa assim. Estou a falar para o Peter, não estou a falar para ti. Então só que ficamos o Pinho, pronto. Nice. O que é que achas? Eu acho bem, perfeito. Para mim, awesome. Tamanho de chip tem. Yeah, man, aqui do lado vês melhor até, ó Peter. É mesmo. Eu sei, eu daqui vi, eu daqui de onde estou também consigo ver. Fogo. E o Pinho, sabes o que é que era brutal? O quê? Lá naquilo do Discord dar para pôr o iconezinho do símbolo de Sparta ou assim, mas não deve haver um emoji com esse símbolo. Como assim? Tipo nos nomes das salas, estás a ver? Olha, vai ao fórum e vê a minha descrição. Ah, já percebi. Ok. Por exemplo. Estás a falar do ASCII Code? Sim, em ASCII há vários códigos diferentes. Estás a falar da estrela? Não. No fórum vê a minha descrição, aquilo que eu te ensinei a mudar à tarde. Ah, ok. Então já vou ver. Depois eu vejo. Coice. Vai. Olha aí, ó Blizzard, ainda puxo tanto, ainda me chupas os tomates para fora. Oi, sou aí, clã Nordeste. Visual negativo deste lá. É negativo na estrada 2. Acho que já está a norte. Caralho, este é um curso sozinho. Como é que é a cu? A cu? Eu estou a cu. Já não é mau? Já é civil com qualquer coisa? Civil a aproximar-se, o checkpoint é este. Este é o Miquel Carreira e o Tom. Não, este é o Ati, ok, desculpa.
errado o decimal no modelo. Olha, ninguém não está. Está um trator? Tem visto que é o trator, Peter? Não. Oh. Pois o agricultor aparece aí com as foices e com os tochas arde, que é bem mega. Epá, mas nós temos uma coisa... O problema é se o agricultor aparece aí com as três... E com a sul. Epá, hoje o meu padrasto contou-me uma muita boa, o Blizzard. Isso é do Ud ou Life? E com a sudoeste. Força. Ah, meninos verdes, acompanhem lá o Pinho. Quando for pesado... Se ele se aproximar. Isso, acho favor. Eu acho que parece-me ouvir... Ou é um caminhão? É um caminhão, acho que é. Não sei. Esta merda é mata sarrada. O gajo trabalhou numa empresa que vendia alfaias, tratores e essas merdas assim. Vinha para te ir acompanhar aí. Houve um... Olha, vim para aqui. Houve um velhote que... Foi lá e queria comprar uma máquina de vendimar. As automáticas agora. E o patrão do meu padrasto depois para lá explicar ao velhote que aquilo fazia isto, aquilo e aquilo outro. E o velhote virou-se para o patrão e disse: oh, chefe, então isto faz broche. Faz broche a máquina. Então porquê? Faz broche. Não faz nada, então isto é para vindimar. Ele disse: então deixe estar aí a máquina que as mulheres vêm este ano na mesma. Ah, bem. Muito bem. Ora. Então, Carlos, saiu? Se calhar desconectou-se. Tens por umas tinchas aqui, Black. Respeita o último. Tens por umas tinchas aqui a sudoeste, já que não temos proteção nenhuma. Queres que eu meta algum saco? Já, mete trincheira que a trincheira desaparece, não é preciso eu retirar. Já. Vou buscar qualquer coisa para ver, senão vou adormecer. Ah, não quero essas. Passou aqui um homem das obras que estava à tua procura. Então porquê? O que é que ele queria? Malta, 2 minutos aí a ficar. Ih, até me esqueci que hoje é quinta-feira, é dia de 5 para a meia-noite. Eu queria saber da tua opinião. Olha, eu passo aqui. Não, é negativo. O Carlos acabou de entrar outra vez. O drop da morcego está a dar problemas com o bug. É pá, eles que o Zulk resolve isso assim de maneira rápida. Já pediram intervenção.
Pedro, estás acordado? Estou. Não adormeças que o SM está malandro. Estou de costas para a parede. E vou entrar aqui no veículo, atenção. Diz Blizzard, desculpa, não ouvi. Eu tenho que ir ali à sala ver o que... Ah, força, força, vai lá, vai. Vai lá.
veículo nordeste? Nordeste? Aqui estou. Ok. A irmã foi lá acima pentear a boneca pequenina, ficou logo com medo. Porra. Opa, isso não podem estar sozinhas. Nenhuma nem outra. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Os Zeus andam aqui por cima da gente. Da Yagi. Yeah. Os meninos que não sabiam quando a águia anda a voar à voltinha por cima de nós. Está aí o gajo. Manda-lhe um tiro. Era que eu não sabia, por acaso. Yeah, eu adicionei esta feature, esta campanha. Ativei. Cheater. Ali. Olha ali, ela a voar. Voa tipo em círculo, estás a ver? Na zona onde está a Câmara dos Zeus, a águia fica a fazer loiter naquela zona. Onde vai fazer? Microphone muted. Microphone activated. Hello. Já? Está vendo da águia, está de volta. Sudeste não, nordeste. Um civil atropelou um membro da equipa Love, tiveram que abater.
veículo a noroeste. Temos movimento de veículos a sul-sudeste. Pedro, dá uns olhinhos. Eu não gosto deste barulho. Eu só vejo até 200 metros no máximo. Não gosto deste barulho, preparem-se. Um MV. É com contactos inimigos do Jeep de não armado, técnico não armada. Obrigado. Já temos os finlandeses a disparar. Deixa-os disparar. Um abatido. Tenho uma infantaria a movimentar-se de sul para sudeste. Oh Blizzard, muda-te ali para o roadblock daquele lado. Para ali. Que o peste lado? Sim. Vamos fazer. Os gringos comigo vão fazer uma aproximação ao veículo e ver se está tudo clear. Aproximação para o sudeste. É. Hey, my friend. Yes, sir. What's happening? I hear some shots. I think we have some Russians attacking us from northwest on that side. Our team is already on it. Again? It's okay. The mayor told me you want to give me food or something. Yes, we are waiting for the food to arrive and then we are giving away the food to help you all. Okay. If you want, you can wait just in front of the building, right there. You will be safer also. By the way, you look good. You got glasses. Thank you. And that mustache, sexy. Sexy mustache, Portuguese mustache. Oh! Nós estamos aí para aí, peraí, atenção, espera um bocadinho. Black, o reportão civil veio aqui ao checkpoint, neste caso onde eu estou, perguntar o que é que se passava com os tiros e veio perguntar se já estava a haver distribuição de alimentos. Para já ainda não. Eu sei, eu informei que ele podia esperar se quisesse aqui mais junto do checkpoint, por causa de estar a haver já aí balbúrdia, não vá. O diabo de selas. Ah, ele pode ter falta de ferro no sangue. Agora tenho que mamar uma aguinha. Desligaram o carro, atendo. Vou descer vocês. Estás a descer agora. Ok. Gringos, estão onde? Estamos cá à porta, onde vocês entraram. Estamos cá fora também, deste lado.
Jaguar, Oscar Mike. É recebido, Rima. Já, queridos a recuar. Pode ser Kuna. Estou a ouvir tiros do lado dos morcegos. É afirmativo, tira som. Equipa Logo recebeu informações que tropas russas em movimento vindas de sul. Diz Blizzard, diz. Aproximação de dois civilianos aqui do meu lado. Ok. Pedro deve ter copiado. Olhar para sul. Finlandeses. Não vejo árvores. Finlandeses ativados aqui no meu checkpoint a ser este. Passou-se o roadblock? Yeah, deixa vir. Eles devem estar a fugir dos tiros com a animação. Equipa Lobo confirma hostis entre a posição. Será que eles têm aqueles ténis dos miúdos que têm as rodinhas nos calcanhares? É provável, olha aí o civil do outro lado. Foi para a esquerda. Não, ele se falou comigo. Pensei, era só usar. Yeah. Só não se ponham linha de fogo dos bots. Microphone muted. Estou a ver uma pick-up vermelha à vida deste. Microphone activated. Este tiro estão a ouvir, é aqui alguns a sudeste, por trás desta casa verde que está aqui à minha frente. Oh, fuck. Olha bem o L. Yeah, finalmente. Acaso falta pouco tempo. Microphone muted. Se é um vídeo ou é mesmo na tua rua? Microphone activated. Deve ter passado aí o jogo ao dos corpos. Sim, caso seja possível, da jeito, se não, mesmo na marcação onde eu tenho, onde está marcado o drop. Querem que recuemos lá para o centro? Negativo ainda, negativo ainda. É que pedo.
Eles vão bater com as pás no edifício. Isso é fake news, amigo. Ok, está a drop lá no chão. Querem que vamos lá buscar? Ah, pois é feito com um deus envolvido. Não é o porta-paletes? Quem é perto da intervenção do Zulu então para montar as coisas? Só então o Zulu que é à frente do tribunal onde eu estou, não pode. É mesmo para aí? É, pode ir, pode ir, aguarda um do lado nordeste da Câmara Municipal. Afirmativo. Tender é mais para perto do edifício, normalmente da estrada. Peter, isto não dá para, tipo, quando se constrói esta tenda, não dá para escolher o sítio, é onde está a caixa, é onde a tenda aparece, correto? Sim, quando fores desmontar. Sim, correr no checkpoint a norte. É, eu já falei com o moço, O gajo está à espera que a comida chegue, pá, deve estar cheio de fome.
Microphone muted. Microphone activated. Microphone activated. Então, atenção que isso é só dar hold no espaço, que isso depois dá deploy das várias cenas. Isso depois é pelo scroll, dá para fazer os vários passos. Se for preciso, eu vou aí. Precisa que alguém me substitua aqui neste checkpoint 2. Querem que vos pai? Não, tu deixa de estar em número. É? Ok. User in your channel timed out. Dá para fazer push, ó, Black. Tendo aqui o Michael Jackson a chegar a este. Pá, eles montaram aqui, eles começam a montar aqui, já não está aqui. É indiferente. Não sei se é preciso mais alguma coisa. É, é. Esconda as criancinhas. Espera aí. Stay, não, isto é para ti, então. Não, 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 isso é no fim, isso é no fim, isso é no fim. Pá, melhor que pedofilia. Ok, isto foi, tirou o corpo. Ok, falta isto. Ok, falta o chão só. E agora é steak, é. E ela fica estacadinha. Já está. As comidas deviam ser aqui mais à frente, mas pronto, não consigo puxar isto. Como é que seja? Eu vou buscar um carro, eu faço... Não dá para fazer load. Já parece-me aqui load, mas o gajo não aceita, é? Não. Faz-te daqui também, olha. Se lixo. Ah, ok, então vou buscar aqui para os gurindos. Yeah, ok. Vou voltar lá para cima. Ok. Não, gurindos podem voltar para a vossa posição original lá no centro. Então, aguardem os civis, tratem-nos bem, sorriso na cara. Como vocês bora, sabem. Bora. Ficamos aqui ao pé da parte da comida ou vais para as tendas? A parte da comida. User joined your channel. Ah, confirma se isso tem mesmo comida. Aí não tem porra nenhuma. User joined your channel. Nós fomos escamados, pessoal. Eu acho que os comandos também tiveram esse problema. Tira-se deste. Quem informa azul que as caixas estão vazias, põe lá qualquer coisa. Só favor. Que estes bots, a primeira coisa que fazem é buscar os binóculos e olhar para um carro. É os squad leaders. São todos squad leaders. O gajo copiou mesmo. Se calhar. Ah não, esse é médico, esse aí tem mal de médico. Normalmente só os squad leaders é que fazem isto. Sei que já recebi fogo. Fudeste?
seja erradíssima. Salta, veículo ao fundo da estrada que é este, cima de inimigos. Penso que é para onde os pessoal que está no teto está a disparar. Connected. Channel switched. Estou de volta com o meu TSK. Welcome back. Pelo menos já temos uma banana para oferecer a alguém. User disconnected User from your channel. Timed out. Oi, perdemos o nosso RTO. Levanta-te, Requinha. Papinho, vai lá levantar o gajo. Oh, não tenho difiba. Não, o Ringa caiu e ascendeu. Já não está entre nós. User in your channel timed out. Meu Deus, muito cruel, vou saltar. Black, apanha-me. Faz um mortal. User joined your channel.
veículo a sudeste longe. É, cópia, Pedro. Vai aí, força. Só para treinar, Jamira. Qual veículo? Só posso gastar isto em latas. Com AD. Olha, deixa o veículo a oeste, lá parado, no meio da estrada aqui, se quiseres. Não consigo vê-lo daqui, estás-te a bloquear. Imagina. Olha a malta do... Veículo sudoeste agora. Diga, senhor ou senhora. Se eu atingir o bote com o Black Blast, o gajo vai me considerar hostil? Yes, provavelmente. Blizzard, cuida de um veículo aproximado de você. Ah, podes ir lá, Blizzard, está lá a falar com o homem. Não é preciso abrir, passa só para o outro lado e fala com o homem. Eu não sei se quer estar cá em cima. É que aqui um cabrão com uma berra. Parece sempre ter nada. Olha, mas é mesmo. Deve ser alguém dos bravos com desarranjo intestinal. 3-0. Oh Blizzard, eu acho que estás mutado. Mas é porquê? Estou com o microfone desligado. Agora já te ouvia. Ora, boa tarde, amigo. Tudo bem? Está-me a ouvir? Hello? Speak Portuguese? Speak English? Está-me a ouvir, amigo? Está-me a ouvir ou não? Acho que ele não responde. Aguarda, Mike. Desligou a boiatura e tudo. Marco. Já verificaste o veículo, está clear. Pá, ainda não. No inventário não. Amigo, está-me a ouvir? Pá, o gajo não responde, o veículo só tem... Aguardei um bocadinho. Sei que o gajo já... Ah, o gajo está a mexer a boca, mas não está a dizer nada. Oh, boa tarde, amigo. Vai, estás a escutar? Transmita-se. Isto está vai haver RTB ou ficamos por aqui? Guarda-se mais 2 ou 3 mics. Os vistos vamos pelo menos entregar a banana. Já são 4. Se quiseres eu meto mais. Tenho mais 6 para dar. Mas sim, há de ser para RTB. Malta, um checkpoint a norte dos finlandeses foi atacado, estão com várias baixas, estou à espera de receber informação se é preciso dar suporte ou não, mas possivelmente não será. Onde é que o amigo se pretende dirigir? Hello, are you there? Where do you want to go? Just up ahead. Just wait ahead. Just to wait what? Just ahead. Ah, you want food?
is looking for food. Tá, então diz ao gajo para parar em frente à câmara. Edifício branco. Go straight side and put the car near the white. Sim, tens o cliente. Sorriso. Orelha, orelha. Onde é que ela? Não te esqueças de tirar a casca primeiro. Microphone muted. Basta o Uta olhar para ele, eu preciso andar os três a fazer e me parecem para o gajo comer a banana. Pá. Ele só quer passar, pode ir. Passar? Peter, ele deu-te informação que era só passar ou era para buscar alimentos? Peter, Blizzard. Microphone activated. Eu estava à procura de comida. O que acontece? O Peter cresceu outra vez? Já recuperou, desta vez não foi agora. Vai passar para o teu lado, ok? Abre a cancela. Não sei se passa alguma merda com o TeamSpeak, mas está tipo com falhas. Estava-te a perguntar se o gajo tinha dito que se era comida, se não, o Blizzard depois acabou por responder. Sim, foi o Blizzard que falou com ele. Sim, mas o gajo não levou comida nenhuma. Isso vai dar estranho. Ok. Se calhar estava só com sede e o Pinho tratou disso. Não sou desse, rapaz. Porquê? Não és capaz de dar água a uma pessoa que tinha sede? Só mais me lembrar Golden Showers e coisas do género. User joined your channel. No meu checkpoint. Malta, vamos aguardar só mais 5 minutos a pedido do Batprov na nossa posição. É recebido. Antes de RTV. E é recebido, Peter. Hello, sir. Hello. Oh, nice mustache, my friend. Thank you. I need the... Não ouvi qualquer informação. Ah, you came for the food? Yes, yes. Não foi reportado alguma coisa no início. Nós chegamos do Bico Vermelho. Aqui. Mr. My friend Lermonotov. Okay. It's okay. So just go to inside the vehicle and go to that tent over there and just talk to my guys, okay? Esse carro tem que estar primeiro. Yes, yes, you can go in the car. Peter, estás a ver? Good. Que é que eles disseram? O Black está a dizer que este carro vermelho tem que ser revistado antes de deixar-se. Sim. Hey sir, what are you doing? Eles vêm para a comida também, filho. Yeah, but you have to wait a second, please. Just a second. Podem ir. Podem passar. Yeah, just okay. Go. You can take the truck and go.
Vai buscar comida. Eles vêm à procura de cu, ó Pinho. É lá, diga um belo. Tem cara de russos. E é verdade, mas os... o carro está a comer. Não se esqueçam que esta parte da Finlândia é normal ter algumas pessoas idênticas às da Rússia. Esta é a fronteira. It's better than half a banana. You came here later. The other people took all over. Just so only bananas. I'm not your friend. I'm helping you, but I'm not your friend. So you only have bananas because you came too early, too later. Oferece duas bolas, para ser que ele se calme. Diz ao russo que eu tenho aqui uma banana maior de ferro para ele.
I don't like also you too, so the band, of course, the band. Peter, ele vai sair pelo vosso lado, cuidado. Não vai lá muito contente. Ok. Obrigado, durava a escuta. Enjoy the banana. Já fui. Cada parte em que ele ia sair e dizer, gato, brava a escuta. É, coitado, eles estão de trabalho ao mesmo tempo. Malta, é possível que haja a ordem da RTB, estejam prontos para a gente sair daqui o mais rápido possível. Não ficamos aqui? Duvido. Malta, é para descermos, fazemos RTV, bora lá para as viaturas. Quem é que se magoou, pessoal? Ficando vocês? Não tenho ordem de comboio, mas eu já interrogo. Consegues aqui o lince, escudo? Consegues aqui o lince, comboio ou cada equipa faz RTV? Não aparece cá nada, dá só o pack, não é por que é. Connected. Error. Channel switched. Error. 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 User in your channel timed out. Gracias. Voltei. Onde é que está o... O irmão Alguinha? É verdade, Alguinha. Se calhar não sei se as águas. Já, tem que ir ver água, rapidinho. O peixe, convém. O Rodrigues pode conduzir, Black? Pode. Ok. Tu viste aquele cromo, Peter? Não precisamos de... Não vai ensinar nada. Ninguém já sabe tudo. Cada um por si. Exato, exato. Sim. É recebido, vai. Ok. Per. Ok. Tu cá. Ok. Blues estão ready? Vai, vamos ir puxar carvão. Blues, o que é que vejo? Parece. E Kun também parece estar ready. Let's go home! Olha que não tenho cinto aqui em cima, portanto. Vamos direto à base? Sim, afirmativo. Passou um tiro aqui. Outro. Oi, outro. É à frente, à frente, à frente. Gunner, à frente! Tivemos que abater, parece-me um civil com uma arma. Era o gajo que esteve aí com as bananas. Agora levou as bananas e 2 kg de chumbo. Podemos seguir? Andamos para investigar o corpo dele. What's up, man? Ele ainda coloca o corpo. Eu ouvi um a falar. É? Só que. Yeah. Não, não. I can see that. Estou a ouvir o veículo a este, sudeste, mais ou menos. Não, não.
I'll take care of this guy. You can go, please. Sim. Malta, poucos carros, vamos seguir, eles tomam conta do acontecimento. Malta. Pode ser. Fico 10 minutos. Veículo pronto. Pega fundo, queres definir alguma velocidade? 70. 70, talvez. É, por aí. Fico 2 a virar à direita. Esqueci-me disso. Eu é que me esqueci. Estou aqui a ler uma merda. O que é que se passou aqui? Um gajo não gostou de comer, outra esquerda. Vi que não à esquerda. Foi o checkpoint. Que a gente recebeu a informação que foi feita cá. Ai! Estou com Covid, sai daqui! Calado! Puxo! 2 metros de distância, por favor! Não sou eu que vou fazer o teste amanhã! Nem eu! Mas o Ace vai! E que já, se for positivo, vou dar-te um abraço! Anda, caralho! À direita. E não é que sem querer estamos a ser o Vico 4 outra vez? Pegamos os gajos no cruzamento e se fosse combinado não batia certo. Podes querer. Ninguém tirou aqueles carros lá da frente, aqueles articulados? Ah, por não. Está ali desde o primeiro dia, ainda por cima numa da estrada. Aponta aí, Peter. Hã? Aponta aí. Ah, não sou eu, isso alguém tem que lá ir tirá-los. Está sendo lá isso, qual é o lugar? Olha, mas aqui é o gajo da frente para escolher o lugar, que é para estacionar também. É o nosso espaço. Aqui estrava logo o fogo. É, estes carros é louco. É o tanque da água potável. Não, aquilo é gasolina. Pip, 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 pip.
Não. Isto tem espelhos, é para alguma coisa. Malta, não disse que é major, uma pequena intel para amanhã, se achar. Atenção aos timelidas, não se esqueçam de marcar as faltas. Oh, Rodrigues, olha o chapéu. Não tenho. Oh, rei. Não tens? Não, porque... Está tudo feito e ninguém volta. Diz. Tenho. Espera aí. Não põe. Tem um par de cordas também. É depois a banda e traz o isso que tens na cabeça. Não, mas eu por acaso esqueci-me porque eu troquei outra vez o loadout. Não tinha os earplugs e esqueci-me. Então tira isso da cabeça e põe o capacete. Não é Halloween para estás aí a fazer. Mudou-se lá.